Zinho em Fischer Amubim, tá acompanhando a gente. Mande mais mensagens aí, hashtag Campeonato Cearense 2021. Olha a bola levantada, o desvio! Pro gol, David! Gol! Abrindo o placar na Arena Castelão em Fortaleza. Tocou firme para o fundo do gol. O Wellington Paulista, o WP9, fez o cruzamento, posição legal, de perna canhota. Não deixou nem a bola ficar. Mandou direto de primeira para o fundo do gol, por baixo do goleiro Richard. Um belo gol do time do Fortaleza, do tricolor do Pici, sacudindo a rede do Ceará pela primeira vez no jogo, David, camisa 17. 1 pro Fortaleza, 0 pro Ceará, Lucas Mota. É a tropa do DVD, viu, o Caio César? David, sempre decisivo. Deixa o Ederson. Tinga se desloca pela direita, recebe, aí tem preferência. Ele toca a bola pelo meio, Matheus Vargas soltou de lado, Jussa mandou chute pro gol! Gol do Fortaleza! Jussa! Mandou um chutão que não foi nem tão forte assim, mas o desvio acabou matando o Richard na jogada. O segundo gol tricolor. Aí o Jussa de perna canhota e a infelicidade do Jordan de ter colocado o pé e a bola tirou ali, foi tirada do alcance do Richard, foi pro fundo do gol, morreu mansamente no fundo da rede, sacudindo a rede do Bozão pela segunda vez no jogo. Jussa, camisa 16, 2 pro Fortaleza, nada pro Ceará, nesse segundo.